Salmo 36. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir.
Oh, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto.
Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz.
Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade.
Tu és a fonte da vida, e por causa da tua luz, nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz, nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção.
Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais.
Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar.
Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A
tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida, e por causa da tua luz, nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida, e por causa da tua luz, nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más.
Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida, e por causa da tua luz, nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida, e por causa da tua luz, nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama.
Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e
não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará.
A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa
pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração.
O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar.
pecado fala ao perverso, lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso, lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos.
foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem
obriguem a fugir. Oh, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar. O pecado fala ao perverso lá no fundo do seu coração. O perverso não aprende a temer a Deus. Ele se julga muito importante e ainda pensa que Deus nunca vai descobrir os seus pecados e que não o condenará. A conversa dele é má e cheia de mentiras. Ele não tem juízo e não quer fazer o bem. Ele planeja maldades deitado em sua própria cama. Ele anda pelos caminhos que não são bons e nunca rejeita as coisas más. Ó Senhor Deus, o teu amor chega até o céu e a tua fidelidade vai até as nuvens. A tua justiça, Senhor, é firme como as grandes montanhas, e os teus julgamentos são profundos como o mar. Ó Senhor, meu Deus, és tu que cuida das pessoas e dos animais. Ai, como é precioso o seu amor! Nas sombras das tuas asas encontramos proteção. Nós ficamos satisfeitos com as comidas que tu nos dás. Tu deixas que nós bebamos do rio da tua bondade. Tu és a fonte da vida e por causa da tua luz nós vemos a luz. Ó Senhor Deus, continua a amar aqueles que te conhecem e a fazer o bem para aqueles que têm um coração honesto. Ó Senhor, não deixas que os orgulhosos e os maus me pisem e me obriguem a fugir. Ó, lá estão eles, caídos. Foram derrubados e não podem mais se levantar.